Olá, meu nome é Murilo Costa, eu sou bolsista da Universidade do Estado do Amapá, sob orientação do professor Dr. Sérgio Orlando e professor Clisson. Vou apresentar o tema análise do resíduo industrial da pesca, análise por difratometria de raio-x da escama da pescada amarela, após o beneficiamento do pescado. Introdução. Alimentos com potencial para melhorar a saúde, aumentar a longevidade, reduzir o risco ou retardar o aparecimento de doenças precoces tornou-se o foco dos consumidores nos últimos anos. Ou seja, o pescado tem sido consumido muito mais do que um tempo atrás. Esse índice tem aumentado cada vez mais e, com isso, gerando muitos resíduos. No ano de 2018, a produção mundial do pescado chegou a 179 milhões de toneladas. E os resíduos têm. Os resíduos pescados são ricos em proteínas e ácido graxo da série ômega 3, o que incentiva aí o desenvolvimento de produtos de maior valor agregado. Atividade pesqueira no Amapá. No Amapá, uma das espécies mais comercializadas é a pescada amarela. E no Brasil, ela é uma espécie muito promissora, pois habita nas zonas costeiras e nas bacias hidrográficas. Beneficiamento do pescado. Basicamente, o beneficiamento é dividido em algumas etapas, que seria recepção, classificação, lavagem, retirada das escamas, retirada da cabeça e barbatanas, evisceração e filetagem, cortes e impostos. Aqui ao lado tem uma imagem que representa os cortes. Isso aqui é só para entendimento, para saber o quanto se perde, o quanto se aproveita do beneficiamento quando um pescado ele passa por esse processo. E aqui na imagem E e F dá para perceber a filetagem. Então, o que se aproveita quando se passa por esse beneficiamento e leva um filé para o consumidor final é isso. É uma pequena parte de um todo, vamos dizer assim. Por meio das amostras, identificou-se que o rendimento da pescada amarela, com peso de 1,6 até 2 kg, está dividido da seguinte forma: cabeça 25%, vísceras e couro 35% e filé apenas 40%. Para cada 1 kg de couro, obteve-se uma média inferior a 450 gramas. De acordo com a Organização das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação, estima-se que anualmente há uma média de 7,3 milhões de toneladas de pescado descartado pelo mundo. Aproximadamente 50% da biomassa do pescado no Brasil são descartados durante o processo de enlatamento ou em outras linhas de produção, como a filetagem, que foi o que eu disse agora há pouco. Os objetivos gerais é analisar por difratometria de raio-x a escama da pescada amarela utilizada após o beneficiamento do peixe com e sem tratamento químico. Específico é analisar uma amostra após lavagem com água destilada, outra amostra tratada com hidróxido de sódio a uma concentração de 10% massa por volume de água destilada, sendo os dois ensaios com variações de temperatura e tempo de envelhecimento. Compreender a interação das variáveis, encontrar o maior rendimento de hidroxiapatita. A pesquisa exploratória bibliográfica foi realizada considerando os métodos e condições experimentais empregados. Tudo isso para analisar o comportamento dos picos de difração de raio-x. Fatores e níveis analisados. Bom, a nossa pesquisa aqui buscou analisar as seguintes variáveis: temperatura, variando de 25 a 60 graus Celsius, concentração de hidróxido de sódio de 0,10 até 1 mol por litro, e tempo de repouso e descanso, que é o tempo de envelhecimento, de 24 a 48 horas. Buscou-se avaliar aí essa combinação para buscar um resultado mais eficaz do rendimento da hidroxiapatita na extração desse mineral. O índice de cristalinidade para as escamas de pescado sem prévio tratamento químico é de aproximadamente 10,9%. Quando utilizados métodos de precipitação em meio alcalino, a estrutura ela tende a se tornar mais estável e com cristais grandes. Aqui a gente tem um difratograma das amostras com variações no tempo de envelhecimento e concentrações da solução de hidróxido de sódio a uma temperatura de 25 graus Celsius. Nesse outro difratograma, da mesma forma, varia o tempo de envelhecimento, a concentração de hidróxido de sódio e a temperatura é de 60 graus Celsius.
Nesse esfratograma, pode-se perceber aí que os picos característicos de hidroxipatita estão ali, estão em torno dos planos 002, 211, 112 e 300. Nesse experimento, não percebe-se fases características de fosfato de cálcio, menos estáveis em comparação à hidroxipatita. Assim sendo, também não é possível identificar a presença de picos associados às fases alotrópicas do fosfato tricálcico. Também os resultados obtidos indicaram a presença de um pico relacionado à forma não, não indicaram a presença de um pico relacionado à formação de óxido de cálcio, que está bem aqui, ao lado do ponto 300. Como não foi identificado, indica que não há impureza nas amostras de hidroxiapatita. Também, como já foi visto em outros estudos, a pescada amarela também pode ter fonte de colágeno. Então, é um composto orgânico que pode interferir ali no alargamento e na superposição dos picos característicos de hidroxiapatita, pois os mesmos eles inibem o crescimento dos cristais de apatita. Aqui é uma tabela com índice de cristalinidade e tamanho dos cristalitos das amostras de hidroxipatita em diferentes condições experimentais. A condição experimental que teve o maior rendimento foi de 60 graus com 1 mol por litro na concentração de hidróxido de sódio em 24 horas. Pode-se perceber então que o que afetou diretamente o rendimento foi a concentração de hidróxido de sódio e a temperatura. Conclusão: a extração de hidroxipatita a partir da escama de peixe é favorável após tratamento de soluções de hidroxissódio na concentração de 1 mol a 60 graus Celsius por 24 horas. O resultado da pesquisa também demonstra que a escama de pescado pode ser uma promissora fonte de alternativas de colágeno tipo 1, já que é muito, muito comercializada e tem um grande potencial futuramente. Agradecimentos, Programa de Bolsa de Iniciação Científica, PROBICT, e Universidade do Estado do Amapá. Muito obrigado.